O Dia Mundial da Conscientização do Autismo é comemorado dia 2 de abril. A data serve para ajudar a conscientizar a população mundial sobre o autismo, um transtorno no desenvolvimento do cérebro que afeta cerca de 70 milhões de pessoas em todo o mundo. E quem está aqui para esclarecer dúvidas sobre o assunto é a terapeuta ocupacional Nara Gurgel. Nara já está no nosso sofá com o Iago. Seja bem-vinda. Seja bem-vinda. Deixa eu pegar aqui o bastão para você. Estou passando o bastão para você. Bastão a tocha olímpica. Ô, Nara, seja bem-vinda. Quer dizer, então, que esse mês é o Abril Azul. O Abril Azul, esse azul, ele fala de quê nesse mês? Bom dia a todos. O azul é uma cor que foi escolhida para celebrar esse dia, porque a maior parte das pessoas acometidas, elas são, um número maior é do sexo masculino. Uhum. Então, mas a Organização Mundial de Saúde, inclusive, lançou o rosa, uhum, né? Lembrando de que nós também temos meninas que são acometidas do TED, do transtorno do espectro autista. Uhum. O que é o autismo? A gente sabe que, às vezes, algumas mães, né, passam por algumas situações de constrangimento em locais públicos, e eu acho isso um absurdo. Você está num shopping, você está num ambiente aberto e óbvio, aquela pessoa que tem essa patologia, às vezes chama atenção pelas suas necessidades, pelos seus, enfim, pelo autismo, e as pessoas que estão em volta acabam que olham de mal forma, acham que é uma criação, acham que a mãe não está educando o filho direito e nem sabe o que está acontecendo. Exatamente. O autismo é uma condição, é um transtorno, é um grupo de características, de sinais, de sintomas que vão definir. A gente não tem um autista igual, uhum, né? Uma criança que está dentro do transtorno do espectro autista, ela tem várias características que vão definir, né? Então, ela pode modificar, isso vai trazer prejuízos qualitativos em termos de interação social, de comunicação, de comportamentos, interesses restritos e repetitivos. Então, isso pode, né? Às vezes a gente acha que uma criança autista é uma criança que tem agressividade, uma criança que tem irritabilidade. Na verdade, isso pode estar relacionado a um conjunto comportamental que, ao longo do processo, né, de vida dessa criança, ela acabou sendo reforçada. Não necessariamente de acordo como ela não fala, né? Em alguns casos ela pode não falar, ela pode ter alguns transtornos sensoriais. Repetitivos, né? De luz, né? De som. Isso pode trazer dificuldades para ela não saber explicar o que está acontecendo e ela reage com irritação, o que a gente chama de comportamentos disruptivos. Uhum. Ei, Nara, e assim, para nós que somos mães, né, a gente só vai conseguir identificar só quando a criança já estiver maiorzinha ou com meses de vida também. Quais são os sinais que as mães podem começar a enxergar no seu filho para tentar identificar o mais rápido possível o autismo? A gente tem... A criança bebezinha, ela pode variar entre um comportamento, às vezes, muito irritado, uma criança que chora muito, não consegue se aninhar, não consegue consolo. E em outros momentos, a gente pode ter uma criança que tem uma dificuldade, é aquela quietinha, que são os mais perigosos, porque quando tá quietinha, todo, uhum, mundo consegue fazer tudo que quer. E é o sonho de toda mãe, né? Ai, filho quietinho. Ai, meu filho, é um sonho, só vive dormindo. É quietinho. Aí a gente tem que ligar o alerta também, né? Tem que ligar o alerta. Na verdade, assim, eu digo que esses quietinhos são os que mais sofrem, né? Porque as pessoas vão deixando, vão achando que isso é legal e não vão se dando conta de que a criança não tá interagindo. A mãe chama, ela não se volta o olhar, porque desde muito cedo a criança já, a mãe chama o filho, ela já olha, faz uma troca visual. Troca de olhar, até na própria amamentação, durante a amamentação, porque, exatamente. Porque assim, os próprios pediatras dizem o quão é importante você ter o contato visual com o filho na hora da amamentação. E é lindo, assim, pra gente que é mãe, é uma coisa mais gostosa do mundo. Então, se um bebê não consegue ter esse contato,
a gente já fica um pouco preocupado também, e às vezes, né? Como a gente, as pessoas julgam que isso, as crianças são muito pequenas, de que vamos esperar, não vamos esperar. Se os pais têm qualquer dúvida, qualquer indício, o mais importante é que elas digam dessa desconfiança para o médico, o pediatra que está atendendo, uhum. O agente de saúde, né? Já diga para ela, olha, eu estou sentindo isso e isso. Já vá colocando, já vá dividindo com essa rede essas desconfianças. Porque um padrinho, uma madrinha, tia. O autismo não tem cura, mas você procurando um profissional e buscando tratamento, você consegue conquistar avanços, né? Tanto de você poder inserir essa pessoa no mercado de trabalho, numa vida acadêmica, né? Uma série de coisas. Sim, com certeza. Como a gente fala, o autismo é uma condição, conjunto de transtornos, né? É bom que a gente desmistifique de que autismo é uma doença. Uhum. Não é uma doença. As pessoas, elas têm condições de ter uma vida normal, não é contagioso, não passa, né? É importante que a gente saiba disso. E as pessoas podem ter uma vida funcional. A gente tem autista na universidade, a gente tem autista pesquisador. Tem autista que já passou em medicina, meu amigo. Coisa que muita gente nunca... Exatamente. Tem autistas que cantam também, né? Exatamente. Se expressam através da música. Mas também, Nara, existem essas pessoas que são extraordinárias. Até como um filme que levou muita gente ao choro, às lágrimas no cinema. Sim. Mas também tem aquele autista que, infelizmente, não consegue. Né? E a gente tem que ligar o nosso alerta à sociedade também para essas pessoas que não conseguem chegar a esse ponto de se inserir numa vida acadêmica, de interação social. Uma grande parte das crianças autistas, elas pode estar associado ao transtorno, uma deficiência intelectual. Uhum. Né? Então, isso pode trazer prejuízos em termos de aprendizagem, né, da questão acadêmica na escola, mas de que nem por isso a pessoa não vai ser extraordinária. Uhum. Né? É importante a gente saber e atribuir a qualquer pessoa a sua dignidade, o respeito, porque independente do quanto que ela consegue trazer de funcionalidade, o grau de funcionalidade dela, né, o que ela vai adquirir na vida, não vai definir se ela é importante, uhum, ou não. E é bom saber que existem campanhas, existem movimentos, existem pessoas, profissionais preocupados com cada vez mais levantar e levar essa informação para a sociedade. Tanto é que lá em Imperatriz, uma exposição fotográfica retrata crianças e jovens autistas exatamente no mês que marca a difusão do conhecimento a respeito do assunto. Veja na reportagem. O tema da exposição é um olhar sobre o autismo. A mostra busca um olhar mais humanizado sobre as crianças. A Silvana Ferreira é mãe do Matheus, diagnosticado com autismo aos 2 anos de idade. Ela destaca a importância da iniciativa. É muito importante porque as pessoas, elas têm uma visão, por exemplo, do autismo como um transtorno que é visível, né? E aqui, através das nossas fotos, das fotos minhas, do meu filho, da minha família e das outras famílias que têm pessoa com autismo, a gente vê que não está aos nossos olhos, né? Que essa deficiência, ela não é visível, mas ela precisa ser enxergada pela sociedade. Ela precisa ser respeitada, ela precisa ser aceita. Muitas vezes existe muito preconceito. Né? Às vezes uma criança que está no shopping, que está num comportamento agitado, agressivo, às vezes a pessoa não compreende, já julga como malcriação. E muitas vezes é uma representação da crise da criança. Então é importante que a sociedade entenda o que é o autismo. A gente está aqui com um panfleto também, distribuindo, explicando o que é, para que todos compreendam. As fotos da fotógrafa Silene Duarte mostram momentos de crianças e jovens com autismo, uma síndrome que atinge 1 a cada 68 nascimentos. Segundo os dados aqui do Brasil, colocam-se a uma hipótese, né, de ter a cada 1000 nascimentos 86 casos, então é muito grande. A gente levanta um questionamento, será que é porque realmente está tendo
mais pessoas afetadas pela doença, ou essas famílias têm procurado os serviços de saúde mental, serviço de neurologia, neuropediatria, para se realizar o diagnóstico. Só aqui em Imperatriz nós temos cadastrados mais de 100 pessoas, sem contar que temos famílias com mais de um filho com autismo. E é interessante que quando diagnostica um com um nível mais comprometido e começa a levantar os sintomas, se percebe que tem mais de um caso na família. Às vezes o pai, né, tem traço do espectro do autismo, às vezes um avô, eles pensam, então meu avô também tinha, né, ou algum outro parente. A exposição é realizada pela Associação de Familiares e Amigos de Pessoas com Autismo de Imperatriz. De acordo com essa psicóloga, as fotos expressam também o desejo das pessoas entenderem melhor sobre o distúrbio, enxergando as crianças autistas como pessoas acolhidas com afeto e respeito. Essa proposta partiu mesmo das mães, elas quererem mostrar, né, que o autismo não tem cara. E que vocês verem nas fotos, o autismo são crianças que de diferentes etnias, né, crianças de diferentes faixas etárias, temos adolescentes. Então, na verdade, o autismo, ele não escolhe classe social, ele não escolhe cor de pele, né, nem formação parental, né, Matheus? Tá aí, agradecer a nossa equipe de Imperatriz pela reportagem. Linda, né? E cada vez mais frisar, né? Acho que a gente estava comentando aqui, enquanto estava passando a reportagem, exatamente dos momentos onde essa pessoa com autismo, ela está exposta à sociedade, e a sociedade, em algumas vezes, acaba julgando, acaba apontando, acaba se metendo na situação, não é, Nara? Sim, com certeza. Então é importante que as pessoas que vejam uma criança, em qualquer situação, né? Eu acho que o outro, ele não precisa se interferir na minha forma de lidar com meu filho, até porque eu nunca sei o que está acontecendo. Então, já presenciei situações de mães com os filhos, por algum motivo, desorganizado em um shopping, e chegou uma pessoa e ficou julgando, apontando, dizendo, seu filho é mal educado, seu filho, você tem que educar melhor. A mãe saiu do shopping arrasada, assim, acho que passou uma semana chorando. Pela dor da incompreensão, pela dor do outro de não entender, né, que ela não era uma mãe má, que ela não era uma mãe que não educava, mas que naquele momento ela estava precisando de um apoio, né? Talvez só de um olhar distante, de aprovação, de entendimento, né? Isso já talvez já teria dado um alento no coração dela. E Nara, e só explica pro pessoal, pra gente já quase encerrando este assunto. Porque a gente falou sobre o autismo, os cuidados que a gente tem que ter, mas os tratamentos, o acompanhamento, por exemplo, a gente tem na rede pública e na rede particular, quem que a mãe tem que procurar na rede pública, o profissional que vai poder atender ela, quem que a gente tem que pedir esse socorro? Hoje, assim, o primeiro profissional é o pediatra, né, que vai fazer essa identificação e ele julgando. Que há uma necessidade de estimulação, ele já pode encaminhar essa criança para estimulação de terapia ocupacional, de psicologia, fonoaudiologia, dependendo da especificidade dessa criança. E se o pediatra achar que não é suficiente, ela pode encaminhar para o neuropediatra e para o psiquiatra infantil, né? A gente tem na rede pública locais que graças a Deus, já possuem esses profissionais. Não é um número muito grande, né? Existe uma fila de espera, mas eu acho que a busca, o apontar para o pediatra já é um grande caminho. Assim. Nara, muito obrigado por você ter vindo aqui no nosso programa. Obrigado por ter acordado cedinho para bater um papo. Porque o melhor remédio para o pessoal de casa, para todos nós, é a informação. E é muito bom a gente falar sobre esse tipo de assunto com vocês aí de casa. Obrigado, tá, Nara? Eu agradeço a oportunidade, né, nesse mês de abril, de estar aqui com vocês, fazendo educação em saúde e divulgando um assunto que é tão relevante para a nossa população. É isso aí, muito obrigado. A gente vai para o intervalo, mas antes você fica por dentro do que vai rolar no nosso próximo bloco.